Mas eu tenho duas músicas pra Piúma. Você quer Piúma 1 ou Piúma 2? Paulo, é isso? Muito obrigado. Tá bem tricolor aí, hein? Carnaval tá legal? Tá do Caribe, do caramba, do... Eu também tô achando. Só o começo, mas eu também tô achando. Sabe? Já sou, vamos aprender, né, assim? Posso aprender, assim? Então vamos lá. Thank you.
curso de verão. Então é o seguinte, eu vou ensinar o refrão logo. Na hora que eu cobrar, eu quero esse retorno. Diga pra mim, eu vou dizer, abra o coração, deixa o amor entrar. Você vai levantar os dois braços assim, eu dizer, deixa. É entregar amor e receber amor. Combinado? Vamos lá. Abra o coração, deixa o amor entrar. Levanta o braço e diz. Agora é o seguinte, eu conheço vocês, eu quero com tesão. Vocês não aqueceram aí. Ninguém não, tá? Quero ouvir agora, hein? Abra o coração, deixa o amor entrar. Diga! Já pintou o verão, deixa o sol brilhar. De novo, deixa. Deixa eu te abraçar. Terceira parte é o seguinte. Deixa eu te abraçar, deixa eu te beijar. Você diz, ó meu amor, deixa. Todas levantando os braços para entregar e receber amor. Não é, meu amor? Vamos de novo. Abra o coração, deixa o amor entrar. Diga aí. Já pintou o verão, deixa o sol brilhar. Deixa eu te abraçar, deixa eu te beijar. Ó meu amor, deixa. A nossa emoção vai contagiar. Minha, minha. O nome da música é Prenúncio de Verão. Vamos fazer o seguinte. Quem tá com o celular aí, vai filmar, que eu vou filmar aqui também. Depois você me marca. Quem tá me seguindo, levanta as duas mãos e grita. Arroba Beto Cauê, viu? Me marca lá. Quero ouvir de novo, Jerônimo. Abra o coração, deixa o amor entrar. Vai, Cauê. Anunciando a paixão.
puxa pra putaria. Mercedes! Tudo bem, Aparecida? Vai ficar assim, ó. Sacanagem e patifaria. Eu vou lançar a cana, você tem.